prazer que eu saúdo a noiva do Cordeiro com a paz do Senhor. Amém? Amém! Glória a Deus. É meu motivo de muita alegria de estar aqui mais uma vez, pela bondade do Senhor, de estar cooperando na terceira edição do Sábado do Fogo, na minha participação. Quero agradecer a Deus e atributá-lo e honrá-lo por esta grande oportunidade. Quero agradecer o líder maior, o pastor Marcos Paim, desta igreja, toda a diretoria do Sábado do Fogo, na presença do irmão Daniel. Deus abençoe todos os pregadores. Sinta-se abraçado pela minha pessoa. Quando estou seu exemplar bíblico, abra juntamente comigo no livro de Atos dos Apóstolos, no seu capítulo de número 1 e no seu versículo de número 4. Quem encontrou, diga amém. Quem encontrou, a fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus. E ele diz assim: e tendo-se reunido com eles, ordenou-lhe que não partissem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, que disse ele: de mim ouviste, porque João verdadeiramente batizou com água, mas vós sereis batizado com o Espírito Santo dentre os poucos dias. E a igreja diga amém. Este texto, a qual embora fizemos esta narrativa, no seu capítulo 1, no seu versículo de número 4, o livro de Atos dos Apóstolos é uma ação explícita e é literalmente dizendo atos. E o verbo atos significa ação. E quando nós falamos de ação, estamos falando das nossas atitudes dentro do contexto do Atos dos Apóstolos. No capítulo de número 1, vai dizer acerca de Jesus dando as instruções para os seus discípulos, dizendo: olha, ficai em Jerusalém até que do alto sejais revestido de poder. Jesus começa a citar algumas cidades, Samaria e até os confins da terra. É bem verdade que nós precisamos ter a consciência que a profecia foi lhe dada a um homem chamado Joel. Joel, ele vai receber uma profecia e profetizar no livro de Joel, capítulo 2, versículo 8. Ele vai começar dando uma narrativa daquilo que chama Espírito Santo. E acontecerá que naquele dia o Espírito Santo seria derramado, todos os homens, que velhos e jovens terão sonhos, terão visão. Ele está dando uma autonomia de um ser maior do que alguém na terra. É bem verdade que no Atos dos Apóstolos está todo mundo reunido, esperando uma promessa, a qual o Senhor disse para os discípulos: olha, eu subirei ao Pai e rogarei para que envie outro. Ora, quando nós olhamos para este verbo outro, é nada mais ou nada menos do que outro da mesma espécie. Jesus estava dizendo: olha, aquilo que eu faço, aquilo que eu ato, aquilo que eu resolvo, aquilo que eu faço, aquilo que eu ordeno, aquilo que eu mando, aquilo que eu faço, aquilo que eu vou enviar, será suficiente para suprir. Ora, eu vou repetir, Jesus estava dizendo: olha, todos os discípulos, venha cá, eu subirei ao Pai, mas enviarei outro Consolador. Tenha certeza de uma coisa: quando eu chegar lá, eu vou rogar ao Pai para que envie outro Consolador. A Bíblia vai nos dar narrativa e uma conotação de que havia uma grande multidão dentro do templo, oh glória, esperando a promessa divina, a Bíblia Sagrada. É por isso que eu amo a Bíblia, que texto sem pretexto gera heresia, mas a Bíblia gera poder. E dentro desta Bíblia, que chama a Bíblia Sagrada, vai dizer acerca de um acontecimento que estava todo mundo dentro. Ô Daniel, estava todo mundo ansioso, estava todo mundo desesperado, dizendo: agora vai acontecer, agora o Espírito vai descer. Mas a Bíblia vai nos dar uma ênfase que algumas pessoas que estavam esperando começou a
sair, dizendo: não vai acontecer, não vai ter nada, até agora não desceu, ainda não vai descer, para mim já deu, para mim já chega, eu vou sair. Mas dentro de lá havia, oh glória, algumas pessoas dizendo: eu ainda acredito, eu ainda sei quem falou, eu sei quem prometeu, eu sei quem disse, eu sei que vai descer. E lá fora estava alguém dizendo: está tendo alguma coisa lá, mas até agora não aconteceu. E lá do lado de dentro tinha alguém dizendo: vai descer, vai acontecer. E lá fora tinha alguém dizendo: não aconteceu. Mas de repente, a Bíblia vai dizer que de repente veio do céu um som como de um vento veemente e impetuoso, que encheu toda a casa. Oh, glória a Deus, para você levantando o banco. Então, glória e um aleluia. O mesmo Espírito Santo que desceu em Atos dos Apóstolos está descendo aqui agora. Está descendo aqui agora. E se você é crente pentecostal, levanta a mão para adorar, porque ele desceu na casa. Só que tudo aquilo que está escrito dentro do livro de Atos não foi por um acaso através dos apóstolos. É Atos dos Apóstolos, mas a segunda opção, Atos do Espírito Santo. Como assim, pregador endoidou? Não! Porque se fosse Atos dos Apóstolos, havia uma coisa que não havia acontecido. Ora, porque havia uma limitações dentro da nossa vida. É por isso que a Bíblia é chamada de Atos dos Apóstolos através do Espírito. Olha lá, é Atos dos Apóstolos através do Espírito Santo. Lá vai, a palavra Atos dos Apóstolos era Deus dizendo: os apóstolos vai, mas o ato é do Espírito Santo. Oh, Orlando, você pegou. Oh, glória a Deus. Ele vai, mas o ato é do Espírito. Ele vai pregar, mas o ato é do Espírito. Ela vai cantar, mas o ato é do Espírito. Quem brilha na igreja é ele. Quem rege a igreja é ele. Quem manda na igreja é ele. Quem brilha é ele. Quem governa é ele. É através dele. E quando for revestido, não tem chucaveira para parar.